Apresentar o Seleção de Enófilos Private Collection Alentejo 2018. O Alentejo é uma região marcada pelas extensas planícies, por uma enorme variabilidade nos seus solos, por um património vitícola muito importante, mas também por uma região que introduziu diversas castas internacionais que se adaptaram muito bem. O clima, quente e seco, confere aos vinhos um perfil maduro e bastante concentrado. No caso deste Seleção de Enófilos, é um vinho que apresenta uma cor granada, de centro profundo, um nariz bastante complexo, muitas notas de giesta, bastante fruta vermelha, alguma fruta madura, mas sobretudo também muitas especiarias, algumas notas balsâmicas aqui bastante marcantes. Na boca, os taninos são envolventes, profundos, com muita amplitude e com ótima prova à mesa, um vinho bastante gastronómico. Este vinho recebeu diversas medalhas internacionais e é ideal para oferecer a amigos ou beber em casa com a família. Companheiro perfeito para a boa gastronomia portuguesa, especificamente a alentejana. Desfrute!